dia. Bom dia, Danilo. Bom dia. Como é que vocês estão? Bem, você? O Natan, me manda o 3D do Magia da Obra. O Raul, você tem o detalhamento daquelas luminárias que a gente estava conversando? Sim, já te encaminho. Pode me encaminhar então. Natan, vem cá, por favor. Natan, sabe o que eu estava pensando em fazer? Lembra ontem que a gente estava falando sobre aquela transição da luz natural para a luz artificial, aquela transição do dia para a noite? Eu queria que você explorasse bastante aquilo lá em vários ambientes. Tá? Tanto ali na sala, como a gente vai fazer, e aquela iluminação zenital que a gente está propondo. Então, eu queria que isso lá ficasse bem detalhado. E no 3D. Aí, Raul, eu queria que a gente detalhasse essa luz zenital na arquitetura, projetando luz, a luz natural. Tá? Depois a gente vai fazer os detalhes das luminárias embutidas e tudo mais, mas agora eu quero detalhar aquele detalhe da arquitetura para mostrar essa luz, como que essa luz vai entrar na sala. Certo. Se a gente puder fazer um croqui, alguma coisa à mão, até, Natan, que você manja disso, isso aí eu estou falando que é para a gente mostrar o nosso processo criativo desse detalhe especificamente, tá? Daquela zenital lá da sala que a gente vai projetar. Certo. Tá bom? Ô André, tudo bem? Ó, sabe que eu tô analisando o projeto aqui e eu acabei de ter uma ideia sensacional. Aquele telhado, aquela telha flutuante que você projetou, o que eu estava pensando? Já que você já sugeriu a luz natural, mas eu vou te sugerir para a gente fazer abrir um pouco mais para que a gente tenha uma luz mais intensa no filtro que a gente ainda vai criar para a sala. Naquela parede lá que a gente vai criar uma luz mais translúcida. O que você acha? Sim, isso. Sensacional, então é isso aí, vamos fazer. Legal, legal. É isso mesmo. Perfeito. Um abraço. Ô Suzuki, e aí, tudo bom? Ó, 10 horas da noite, já terminei o projeto aqui de iluminação, tá? Eu vou te encaminhar para você já dar andamento na automação aí do projeto, tá bom? Eu tive umas ideias, vamos marcar aqui no escritório que eu quero te apresentar elas. Pode ser? Na sexta? Perfeito. Boa noite, viu? Um abraço. Tchau, tchau. Alexa, tchau. Chegamos na ProVerde, o dia que eu tanto esperava. Aqui é muito interessante porque a gente vai se desconectar do mundo e entrar para o time da Elô. Aqui a gente vai contar com essa ajuda botânica para melhor conceber a proposta para os clientes. Porque o desafio maior é pegar aquele semiárido e trazer aquela mata dentro. Vamos falar com a Elô, com a Terra e com o Cauê?
mais uma parte do time, o time da ProVerde, com a nossa querida Heloísa, famosa, querida, que eu tenho orgulho de trabalhar junto. Com a Terra, né? Agrônoma, que está aqui para nos auxiliar. E meu querido mestre, arquiteto Cauê. Obrigado também, Cauê. Elô, você que já participou da reunião do time, eu vim aqui para pedir permissão para entrar nessa botânica sua e passar o maior desafio. Terra, nós temos um desafio muito importante, que é conciliar a vontade dos clientes de ter uma mata num terreno extremamente urbano. O que vocês acham? Sinceramente, os clientes já são maravilhosos e têm um bom gosto, né? Gostam dessa mata, dessa massa toda, né? Bule Marx, né? Que é um grande nosso, né? Referência. Nacional. Vamos trabalhar nacional. O brasileirismo. É isso mesmo. E trabalhar um tropical maravilhoso com um projeto lindo seu, né? Que é isso! Que é um conhecida, uma pessoa que já trabalhei vários projetos com você, fizemos várias obras com você, e são todas maravilhosas, só elogios para nós, né? Para nós. Com esse time maravilhoso de Terra e Cauê também, né? Que tá, é um time forte também. É, e outra, né, Heloísa? É muito importante a gente começar desde o início nessa concepção. Isso. Sim. Porque eu sei que vocês sempre trabalham com espécies muito grandes, volumosas. Também. E aí, a gente vai jogar para os técnicos, né? Fazer as manobras com encanamento, com a parte elétrica, hidráulica. Vamos começar primeiro, então? Vamos. Sensação maravilhosa aqui, hein? Terra. Incrível, né? Eu gosto dessa rua que vocês têm aqui, uma delas, né? Por conta desse verde, desse maciço, né? Que, né? A gente vai pegar... Sabe, é essa a intenção aqui. Trazer... Dentro da casa, pra dentro da casa. E nesse pedaço aqui já tem as palmeiras que nós vamos usar no projeto, né? Qual que é essa daqui? Essa é o gerivá, né, Terra? Ali nós temos também umas espécies de elegans, que também faz super parte do jardim tropical, nós vamos usar bastante. Fênix lá embaixo, né? Fênix. E a gente... vamos levar a mata pra dentro da casa. A gente consegue levar essas palmeiras dessa altura aqui? Sim, conseguimos. Nós temos vários portes. Tem todo o transporte, né? E leva com o torrão já grande e a muda se adapta ao local. Nossa. Lógico que tem que pensar isso no projeto, né? Tem todo um processo, né? Iluminação, irrigação. Isso aí a gente tem um pessoal lá desse. Vamos continuar dando uma volta aí? Vamos dar uma volta. Porque eu quero te mostrar mais um pouco do projeto. A gente... Vamos dar uma explorada. Tá, vamos lá. Ai, vamos. Lugar sensacional. Como que é bom projetar num lugar desse, hein, Terra? Ah, vem toda a inspiração, né, quando a gente chega aqui. Como eu comentei com vocês naquele projeto, a gente precisa da mata. E aqui nessa rua eu adoro por conta disso. Né? Que espécie que é essa daqui que a gente está vendo? Aqui nós temos um gerivá, bem antigo já, que pode também ser transplantado desse tamanho. Nós temos aqui uma variedade muito grande e o bom de vários portes, né? Nós temos vários portes aqui. E vai tudo, assim, tranquilo, replantio. Às vezes a gente depende de uma sangria, né? Uhum. Então tem todo, cada árvore, cada palmeira tem um processo, né? Diferente. Faz a limpeza da palmeira, né? Faz a limpeza da palmeira. E depois tira o torrão todo com caminhão, né, Terra? Tem todo. Ô, Cauê, deixa eu te perguntar. Depois que a gente começar a conceitualizar junto esse projeto, né? Demonstrar para os clientes, eles podem vir aqui para conhecer?
Claro, né? Isso que é o mais mágico, né? Ah. A pessoa pode vir aqui, olhar e falar, eu quero essa. É essa que vai pro seu jardim. Nossa, fantástico. Então a pessoa escolhe. Ela pode olhar, sentir toda a energia e falar, é essa. Eu vi essa mata aqui, eu lembrei da casa da Arelinha. Nós vamos levar essa mata pra lá. Ah, então vamos. Maybe you can start again, but this time you can start by saying goodbye. Terra, Cauê, muito obrigado por essa expedição. Obrigada a você, muito bom, né? Espero que você tenha gostado. Gostei dessa demais. Energia, dessa natureza. Gostei. Que bom. E olha, a nossa inspiração como arquitetura é isso daqui que a gente deseja para o casal. Então, é isso que a gente mais sabe fazer. Levar foi bom a natureza, você ter vindo, né? Levar a natureza para dentro da casa do cliente. Bom, nosso próximo encontro vai ser na VOR, onde a gente vai reunir o time da concepção para que a VOR possa criar a realidade virtual. Legal. Mas a gente precisa daquele projeto e tal. Legal, né? Pode contar vai com a gente. Vai ser incrível. Que bom. Foi um prazer imenso. Prazer é o nosso. Muito obrigado. É. Valeu. O momento agora é unir toda essa magia com a tecnologia. Porém, são consideradas cirúrgicas. Não, cirúrgicas. São seguras. Toso, apoia xícara, toma uma... O jasmim manga, ela... Ai, gente, eu não consigo falar. Fala eu, você vai. Pepeu! Vai. Ele é volante, né? Porque ele tem... A Ciel. A gente traz também... Ai.